Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. E hoje nós estamos aqui para falar a respeito das notícias do mês de fevereiro e também do mês de março. Então, por favor, fiquem até o final, porque tem bastante novidades aí para vocês, tá bom? Pessoal, estava com saudade de fazer vídeo para vocês, estava com muita saudade mesmo. Mas se vocês não sabem, como dezembro, janeiro, fevereiro e março é um mês muito corrido para mim, eu quase não tenho tempo para fazer vídeo, praticamente não tenho tempo para participar de grupos. Então para mim é bem difícil mesmo, porque eu trabalho muito nessa época do ano. Agora já começou uma queda no nosso serviço, então nós começamos a refazer ou fazer vídeos para vocês, tá bom? Então espero que gostem desse vídeo aqui, dessas notícias de hoje que eu vou falar para vocês. Tem bastante notícia, então fica até o final que vai valer a pena, tá bom? Primeira notícia, vou falar aqui a respeito do nosso Sling Rifle. Já temos 3 unidades vendidas para a Itália. Muito obrigado aí pessoal da Itália que está dando prestígio aí para a gente. O Sling está aqui, né? O Sling é um bom equipamento para atirar pedra, para atirar bolinhas, para você atirar da maneira que você usar e também para pesca. A maioria das pessoas tem comprado Sling Rifle para pesca, tá? Lembrando que o Sling ele atira setas também em pesca, mas atira também esferas com muita força. Pessoal, vamos falar um pouquinho a respeito da coquilha aqui. O Marcelo, que é um cliente nosso, nos sugeriu colocar 2 facas, tá? Uma faca para um lado, outra faca para o outro. Então, as coquilhas hoje vão ter 2 facas, tá? Para quem usa aqui, ó, não vai precisar ficar retirando a faca. Você pode produzir 6 chumbos de um lado, vira e produz 6 chumbos do outro lado, tá? Sem precisar ficar montando e desmontando. Isso foi uma dica do Marcelo e que a gente resolveu aderir, tá? Então, tem 2 facas, tá? Vai ter um acréscimo de preço. Quem desejar também adquirir essa faca separada, faca é esse daqui, ó, tá? Quem desejar adquirir essa faca separada, está sendo vendida a R$ 55,00 cada faca dessa. E a coquilha passou de R$ 650 para R$ 700,00 com a segunda faca, tá? Para quem deseja reservar a coquilha 635, 9mm, e também 5.5 para chumbos de 44 grains, entre em contato com a Santa e reserve a sua, tá? Porque a gente vai fazer 10 de cada, tá bom? Por que 10 de cada? Gostaria de lembrar o seguinte, a gente ganha em produção para fazer um preço bacana para vocês. Então a gente padronizou as coquilhas, tá? Todas as coquilhas, vamos fazer só 4 chumbos, esse aqui faz 6 de um lado e 6 do outro, tá? Infelizmente, não tem como manter esse preço, vai subir e vai fazer só 4. Então a gente conseguiu padronizar a de 9, a de 635 e a de 5.5 para a gente conseguir fazer 30 coquilhas a um preço mais acessível. Ou seja, você escolhe qual coquilha que você quer e aí é feito a coquilha para você. Na verdade, nós já mandamos fazer 10 coquilhas de cada, então vai ser só 4 para manter o preço, tá? Tentar manter o preço na faixa de 650 a 700 reais. Se a gente conseguisse fazer mais coquilhas, tipo 20 de cada, o preço cairia. Mas infelizmente não tivemos procura para fazer 20 coquilhas de cada. Então entre no grupo do WhatsApp que está aqui embaixo, tá na descrição, o grupo do WhatsApp das coquilhas. Esse grupo é só para coquilha. Então você vai poder ir lá falar com a Sandra, falar comigo mesmo, para reservar sua coquilha ou no 5.5, ou no 9mm, ou no 635. Tá? São 10 que a gente está fazendo por nossa conta, já está sendo produzida e vai fazer 4 chumbos cada coquilha. Prestem atenção no que eu estou falando para vocês, tá? Cada coquilha vai fazer 4 chumbos só, para a gente conseguir manter o preço. Desse jeito não tem como mais fazer, o preço subiu demais da conta, o preço está muito alto e tudo subiu, né? Infelizmente tudo subiu. Pessoal, também vou falar aqui para vocês aqui das melhorias aqui na forminha, tá? Na forminha de fazer chumbo aqui prensado, tá aqui. Hoje ela está indo também com uma ponta extra para fazer pontas ocas, ou seja, uma ponta faz a cabeça cônica e a outra ponta faz cabeça oca, tá? Então agora tem 2 pontas
e também conseguimos colocar essa pecinha aqui, que é para ajudar a extrair o chumbo, tá bom? Em vez de usar uma chave de boca e tal, você coloca essa pecinha aqui e ajuda a extrair o chumbo. Vou fazer um vídeo para vocês como é feito. Ficou bem bacana e não teve acréscimo de preço. Conseguimos manter o mesmo preço, tá? Está R$ 250 a forminha, tá? Para a prensa, para quem também, a forminha. Novidades aí. Nem vou alterar a foto no site, porque é isso aqui que está indo agora, tá? Bacana. Pessoal, falando também do Airbowl, fizemos um desenvolvimento novo, tá? Um desenvolvimento novo aqui. Esse aqui é um Airbowl novo da CO2 Brasil para as caçadoras, tanto tradicionais curtas quanto as nossas caçadoras mais, tá? Ela já vem com ajuste de potência, então o kit Airbowl tem um ajuste de potência, tá aqui. Você pode deixar ela mais fraca, pode deixar ela mais forte. E ela foi desenvolvida para tirar dois tipos de setas, tá? Então você pode atirar a seta de alumínio, no caso aqui de alumínio, a 22,19, olha só, de, se eu não me engano é 14 polegadas, tá? Então você pode tirar setas de 22,19, ok? E você pode tirar também uma seta mais fina, tá? Você só retira essa ponta aqui, que ela é rosqueável. Então você tira essa ponta e você consegue usar uma seta menor ainda, que é mais fina que essa. Você vai colocar aqui, ó, e vai conseguir atirar setas mais finas, mais leves, tá? São setas compridas, mas são mais leves. Eu vou fazer vídeo para vocês ainda, mas é uma novidade que já está sendo vendida na CO2 Brasil. Já está lá no site da CO2, tá? Esse aqui é um Airbowl, tá? Não é um kit de Airbowl. Nós temos um kit pequeno que vai na ponta do cano, que atira setas pequenas. Esse aqui é um Airbowl mesmo, tá? É um Airbowl esse aqui, ou seja, é um cano extra que você vai levar. E como vou fazer outros vídeos, porque tem bastante novidade nesse kit novo aqui, tá? Tem bastante novidade mesmo. Pessoal, vamos falar a respeito do sorteio da Caçadora Mais, tá? A respeito da Caçadora Mais. O sorteio, em parceria com o Chumbos Matador, já se encerrou as vendas. Nós vamos fazer logo o sorteio da Caçadora Mais, tá? Então, se você deseja continuar concorrendo a uma nova caçadora, por favor, deixe nos comentários qual caçadora que você deseja que a gente faça um sorteio, tá? Em parceria com os Chumbos Matador, tá bom? Então, se você deseja, ah, eu quero uma caçadora mais, uma caçadora leve, coloca nos comentários aqui pra gente saber qual caçadora que você deseja no próximo sorteio em parceria com os Chumbos Matador. Lembrando que para concorrer a esse sorteio, você precisa comprar R$ 100 em chumbo na Chumbos Matador. Cada R$ 100 te dá direito a um cupom. Então você pode ir lá no Chumbos Matador, ou mesmo com a Sandra também, você pode comprar com a Sandra, não tem problema. E você tem direito a um número a cada R$ 100 a concorrer a uma caçadora mais, tá? Mas isso só se vocês desejarem. Se vocês não desejarem que a gente não continue com esse sorteio, a gente para, o preço do chumbo cai, tá? Porque o preço da caçadora é embutido no valor chumbo. Então, ah, não queremos mais esse sorteio, não desejamos mais, o preço do chumbo cai um pouco e vocês podem comprar chumbos mais baratos, tá? Eu prefiro pagar mais caro e concorrer a uma caçadora a mais, que vale a pena, tá? É um chumbo muito bom, de precisão, são chumbos extremamente selecionados, vale a pena comprar lá um Chumbos Matador. O Chumbos Matador também está tendo hoje slugs de 635, tá? Está tendo slugs de 635, então você pode também comprar lá slugs de 635, você vai ficar feliz que eu já estou testando esses slugs, ok? Pessoal, se você é proprietário de uma caçadora, tá? Se você tem uma caçadora, não importa o ano que você tem, o modelo que você tem, mas se você tem essa caçadora, basta você tirar uma foto, ok? Você tem que tirar uma foto, você e a arma, enviar essa foto para nosso e-mail ou para a Sandra, que vai te dar direito a um número. São 300 pessoas que a gente precisa. São 300 pessoas. Com o seu nome, e-mail e telefone, você vai receber um número e você vai concorrer a um sorteio de uma caçadora leve deste modelo aqui, tá? Deste modelo aqui. Não vai Red Dot, não vai Bipé, tá? Mas vai aqui, ó, caçadora leve. Então, se você deseja concorrer a uma caçadora leve pela CO2 Brasil, basta você tirar a foto, você aparecer e a arma aparecer, enviar o seu nome, seu e-mail, seu telefone
e você vai concorrer a uma caçadora leve quando a gente atingir 300 fotos, tá? Precisamos de 300 fotos, ou seja, 300 donos ou 300 proprietários de caçadora leve, ok? Com essas fotos, o que a gente vai fazer com essas fotos? Essas fotos nós vamos fazer um pequeno vídeo para todo mundo conhecer os proprietários da caçadora, tá bom? Então tá aqui, é um sorteio que a gente vai fazer, tá? Vamos falar de uma promoção que a CO2 Brasil vai lançar em comemoração aos 50 mil inscritos, tá? Aos 50 mil inscritos do canal da CO2 Brasil, da TV CO2 Brasil, nós vamos fazer uma promoção, tá? Da caçadora leve, não vai red dot e não vai BP, tá? Nós separamos 10 unidades só, um cano de 12 polegadas, do jeito que está aqui, do jeito que está aqui. Separamos 10 unidades para fazer um preço super bacana. Vai ficar em R$ 2.200, tá? São só essas 10, tá? O preço normal dessa carabina é R$ 2.600. Separamos 10 unidades, tá? 10 unidades a R$ 2.200 para quem quiser comprar o mais rápido possível. São só 10. Então, se você deseja uma caçadora leve deste jeito aqui, aproveite essa promoção, que é a promoção de 50 mil inscritos da CO2 Brasil, tá? Vocês veem que o preço baixou bastante para vocês aproveitar esse modelo. Lembrando, nós tínhamos o outro modelo leve e era R$ 2.100, só que não tinha tudo que tem aqui. Hoje ela vai com supressor sobre cano, handguard, olha só essa cunha que bacana, né? Então a gente conseguiu manter R$ 2.200 em promoção para vocês. Depois ela vai subir de preço, tá bom? Não tem jeito não, tem muita coisa que foi colocada que infelizmente subiu de preço. Então isso aí é a respeito das nossas promoções. Vou deixar um vídeo exclusivamente depois só para caçadora, tá? Mas eu vou resumir uma coisinha para vocês hoje. Pessoal, para quem está aguardando as caçadoras mais, né? Nós temos caçadoras mais para entregar mês de março, maio, abril e junho. Essas pessoas que adquiriram a caçadora mais já estão sendo todas preparadas. Nós tivemos problema com essa pandemia, tivemos problemas com cilindro, tivemos problemas com manômetro, mas já estão todas encaminhadas. Tem o nosso parceiro que está doente, pegou o dengue, né? Todo mundo fala o coronavírus e ele acabou adquirindo a dengue. Então faz mais de semana que ele está sem poder trabalhar, então ele não está podendo montar as caçadoras. Mas já está tudo combinado. Nós paramos, encerramos as vendas, nós não fizemos mais vendas nenhuma da caçadora leve, nem da caçadora mais, devido às modificações que eu vou fazer nos vídeos, tá? Mas eu vou resumir uma coisa bem rapidinho aqui para vocês, tá? Caçadora mais, ela vai sair com plataforma AR, igual essa daqui, igual essa daqui, tá? Plataforma AR, o que é plataforma AR? Ó, pessoal, a caçadora ela vai com cilindro grande, vai com a coronha estilo M4 e vai com handguard, tá? E a telha chinesa. Então a caçadora mais hoje ela vai sair com plataforma AR. Essa aqui é o cano de 27 polegadas, supressor de ponta de cano. Essa aqui também, ó, cilindro grande, handguard e cano de 20 polegadas, se eu não me engano, também plataforma AR. Todas as caçadoras mais vai sair dessa maneira a partir de junho. Quem já comprou no preço antigo vai receber a antiga, tá? Mas essa aqui vai ser as plataformas que a gente vai começar a vender a partir de junho, tá? Então vai subir de preço também, tá? Vai subir de preço. Quem já te reservou, que a Sandra honrou, né? A Sandra falou assim, ó, o pessoal já estava fazendo orçamento, a gente está honrando isso, mas as caçadoras mais, a partir de junho, vai ser assim, tá? Vai ser dessa maneira e só com cano de slug, ok? Não vamos ter mais caçadora mais com cano normal. Todas as nossas caçadoras mais vai ser cano de slug, tá bom? Então, preço, puf, subiu também, tá? Primeiro, por que que subiu? Por causa do handguard, SN chinês, coronha nova e cano de slug. Então, caçadora mais, todas elas vai ser cano de slug, tá?
Vamos falar um pouquinho aqui da nova caçadora leve. Nós vamos oferecer a caçadora leve com cano normal, tá? Com cano normal, até acabar nosso estoque. Vai cano normal. A partir do momento que acabar nosso estoque, ela vai com cano de slug também com 12 polegadas. O preço vai subir também, porque o cano é mais caro. Então, vai subir também. Vai subir de preço do cano normal para o cano de slug, mas a gente não vai trabalhar mais com cano normal. Acabou o estoque e ela, pum, sobe de preço também, porque o cano é mais caro. A vantagem da caçadora leve, então vou falar uma coisa para vocês. A vantagem da caçadora leve, a gente investiu muito nela, para ela ficar uma arma muito fácil de montar, de customizar e entregar mais rápido para vocês. Aqui a caçadora leve também você vai poder escolher ela no modelo mais longo, tá? Que é o modelo aqui de cano de 24 polegadas de slug, ou seja, cano para tirar chumbo pesado, tá? Para vocês terem uma noção, todas as caçadoras leves agora vai com ajuste de potência aqui, tá? Olha aqui, o cano de slug, ó pessoal. Essa aqui é a caçadora leve, com cano de 24 polegadas, chumbo pesado, ou seja, de slug, e ela vai com percursor de 6 milímetros. 6 milímetros. A caçadora leve vai com percursor de 3,5 milímetros. O que é percursor, tá? É a saída de ar aqui, ou seja, muito fácil de tirar e colocar. Então ela vai, essa daqui, nesse modelo, ela vai com mais força, com a boca de 6 milímetros. A de 12 polegadas vai com a boca, ou seja, o percursor de 3,5, tá? Ah, posso mudar no futuro? Pode, só tirar um percursor e colocar outro, você pode mudar tranquilamente. Ah, posso colocar o selo chinês? Pode, é a mesma válvula, é o mesmo desempenho, ou seja, basta colocar o cilindro chinês aqui, ou seja, tira o cilindro nacional, coloca o cilindro chinês e você tem uma arma de alta autonomia, alta potência e alto rendimento aqui, e vai ficar show também. Não enviaremos e não faremos essa caçadora aqui com o cilindro chinês, porque a finalidade dessa arma aqui é ser uma arma mais rápida e mais barata para a gente entregar para vocês, tá? Então, ah, eu quero uma caçadora leve com cilindro chinês. Você vai ter que comprar o cilindro chinês fora da CO2 Brasil. Os cilindros chineses, os cilindros grandes são só para as caçadoras mais, tá? A gente não vende caçadora leve com cilindro chinês, tá? Por favor, não peçam isso passando nem para mim, porque a gente já fez isso para poder vender. A gente está fazendo isso nas caçadoras mais para pessoas que têm paciência e que têm vontade, quer adquirir ela e tem capacidade de esperar mais tempo. Tá? Ou seja, aquela pessoa que compra, encomenda, ah, eu quero um handguard de 15 polegadas, eu quero um handguard de 10 polegadas, quero cano de 20 polegadas, quero cano de 24, quero cano de 27. São pessoas que estão encomendando uma arma e têm paciência e querem esperar. Tá? A caçadora leve é uma arma que a gente aprimorou ela para a gente entregar ela rápido, para a gente não ter problema de entrega. Tá? Tanto é que foi parada a venda dela, para mostrar essas melhorias aqui para vocês, vou mostrar essas vantagens que tem para vocês, para que a gente possa entregar mais rápido, porque tudo aqui praticamente é produção nacional, tá? Tudo aqui praticamente é produção nacional. Já a caçadora mais, eu tenho que importar cilindro, eu tenho que importar handguard, eu tenho que importar telha, então tem muita coisa que eu tenho que importar que demora para chegar, principalmente para cliente que fala, não, eu quero um handguard de nylon, por exemplo, que é levinho, dá para colocar também. Mas o que acontece? É praticamente uma arma sob encomenda. Então a pessoa tem que ter paciência para esperar. Agora, caçadora leve não. Tudo aqui é nacional, né? Tudo aqui é nacional, a gente consegue entregar mais rápido. Tá? Então, tanto é que a gente parou as vendas, tanto da mais quanto da leve, para a gente poder mostrar essas vantagens aqui para vocês. E se vocês ficaram agora até o final, por favor, se vocês gostaram da minha última musiquinha aqui dançando com a caçadora, eu tenho mais umas 3 musiquinhas aí para dançar com a caçadora. Então fala aí para mim fazer para eu colocar no ar e as outras musiquinhas que ficou boa. Eu achei que ficou bacana minhas musiquinhas aí com a caçadora. Então se vocês desejam, ficou até o final. Muito obrigado.
Obrigado para os nossos 50 mil inscritos. E tá aí, aproveita esse vídeo, vai lá, compra sua caçadora leve na promoção. Não deixe de comprar, vale a pena sim. E é uma caçadora top. E agora eu vou começar a fazer vídeos aqui para vocês, tanto da caçadora leve, quanto da caçadora com cano de 12 polegadas, quanto a mais também. Pessoal, muito obrigado, até a próxima.